ver se vocês arrumar, vocês tinham que comprar umas cadeiras novas. Por quê? Ah, mas é arrumar mais barato. Eu falei, não é questão de ser barato, você tem que comprar umas cadeiras novas. Porque você tem que comprar a cadeira de acordo com o nosso corpo. Então, mas não, mas tá esperando vir a cadeira pra gente começar o programa, porque Você senão... acha que vai vir cadeira assim? Não, tem que vir cadeira, senão a gente não consegue fazer o programa em pé. Então, eu não queria fazer programa em pé, não. Deixa eu ficar aqui duas. Tá no ar, mano? Ei, E Douglas as cadeiras? Duslicer. Não veio Não cadeira? veio cadeira hoje? Como não Não. veio? Tá sem cadeira o bagulho? Tá sem cadeira. Eu preciso de cadeira no próximo programa por um único motivo. Mas como tá sem cadeira, Ficar mano? em pé desfavorece o meu corpo, ou a barriga. Meu Deus. Olha isso aqui. Aí alguém deve estar pensando, Alex, tá com alguma coisa por baixo. Não tô, gente. Natural. Olá, senhoras e senhores. Estamos em pé porque não tem cadeira esse estúdio aqui. Sensacional. Posso Estamos fazer com... pose de apresentador Pode, de TV? pode, pode. Vai. É isso, meninos e meninas. Sejam muito bem-vindos. Está começando mais um improviso aqui na tela do nosso Tio Play. E Você você não tem vem com a vontade de gente. falar o nome antigo? Eu, toda vez. Tio Play. Tio Play. Mas quase. Mas então aqui no Tio Play, senhoras e senhores. Você que está aí, a partir de agora, vamos juntos ao nosso improviso, certo? Nós estamos aqui hoje e estamos comemorando um ano de programa. Nem parece! Nem parece! Não é? Nesse um ano eu apresentei junto com o Mário Bros com 65 quilos, com 89, 110 e agora atualmente com 96. Não eu é? Acho muito impressionante a mudança que esse programa causa nas pessoas. Exatamente. Inclusive estou falando desse jeito para dar mais importância ao apresentamento do programa. Ao quem? Apresentamento. Apresentamento, tá certo. No gerúndio. No gerúndio. Usando uma palavra que não existe. É, tá porque eu tô certo. Quase pegando aquela fichinha lá e falando com uma voz diferente. Pega lá. Vamos ver aqui como é que vai ser. Gente, começando mais um programa, não é mesmo? Que bacana, rapaz. Olha, hoje vamos contar a história do Mário. O Mário que está apresentando o programa, né, gente? Que bacana, há mais de um ano. E o Mário mandou uma cartinha pra gente. O Mário disse da cartinha, eu queria um bolo. Será que a gente consegue o bolo até o final do programa? Eu pedi um bolo. Será que eu vou ganhar um bolo hoje? Gente, ligue 3B. Será que a gente consegue ganhar um bolo, Douglas Slice? Gente, que bacana. Vamos tentar ganhar um bolo ainda até o final desse programa, senhoras e senhores. Vamos ganhar um bolo aqui nessa bagaça de meu Deus do céu. Gente, e temos mais... Traga um bolo aqui no programa. Gente, o Douglas mandou uma cartinha pra gente aqui, mandou uma produção, não é mesmo? A Rayane aí, pessoa muito bacana. Ele quer uma faca nova. Uma faca. Pra fazer os cortes da edição do programa. Vamos providenciar uma faca nova para o nosso editor aqui. Mas não vou, porque isso aqui é caro. É, isso aí quebra. Enfim, tá começando esse programa de um ano. Nós estamos em pé porque não tem cadeira. Não, não temos é verdade. Cadeira. Estamos sem cadeira hoje aqui. Se você... É como é aniversário, a gente tem que receber você em pé, que não é aquela coisa. É porque a gente precisa dar os parabéns. Parabéns. Cuidado com os microfones, custa caro isso aqui. Tá bom. R$ 700 cada lapela dessa. Quanto? Só essa pecinha, assim, de amarrar, etc. Meu Deus do céu. É isso, vocês estão percebendo que a gente tá amarrado aqui, ó. Eu não tô, não. Em nome de Jesus. Eu tô normal, eu tô usando. É isso. Eu tô usando sem fio, ó. Ai, minha bunda. Ai, gente, não pode mostrar as nádegas na não TV. Não pode mostrar né? as nádegas na TV. Ai, dá pra fazer minha melancia, você Exatamente. Lembra que eu fazia? Bom, enfim, não a gente tá começando o programa de hoje. Hoje é um programa diferente. É um Muito. Programa que a gente tá comemorando um ano. E aí, o que aconteceu? Os nossos. Colaboradores, os nossos produtores, o pessoal que trabalha por trás das câmeras aqui. É muita gente. Do nosso programa e também do nosso convívio, deu dicas da gente ter uma vida melhor. O que seria uma dica de vida melhor? Dicas de vida melhor foram dadas para nós aqui para que a gente tenha mais anos de vida aqui no programa. Eu nem vi, já tô emocionado. Vamos tomar uma água? Não, vamos tomar uma com a Vita aqui, vai. Desculpa, eu vou Vamos tomar uma água? O que é isso? Já tinha aí? É pro santo. Põe pro santo. Não, é porque eu vou. Né? Ah, não, faz isso não. Se eu não tomar água Vita, vamos tomar uma aguinha Vita aqui. Tem mensagem já do pessoal? Vamos começar a ver as mensagens. O Fernando Gustavo, parabéns pelos um ano. Pelo quem? Pelos parabéns quem? Pelos um ano. Pelos um ano. Fernando assim. Gustavo. A Josi. Oi, Josi da Olambra, Cidade das Flores. Oi, Josi, seja bem-vinda. Muito bom, quem mais tá por aí? Esses caras são engraçados. Thiago que Pires. Horário passa o programa na televisão? De madrugada. Hoje de madrugada, 5 da manhã, pode assistir. O que mais? Deixa eu ver. A Liliane, parabéns, que vem muitos anos. Ah, obrigado. Valeu, gente, Lili. Olha, olha meu braço. Um beijo. Gente, tô engordando. Beijo pra você, tá? Ficando gostoso. Vai. Cala a boca. A Josi. A Josi, dica pra viver bem é viver um dia de cada vez, acordando e agradecendo a Deus. E trabalhar sorridente e não se aborrecer. Tem mais continuação, mas eu vou ler essa mensagem com uma voz diferente. Então posso? Vamos lá. Volta.
Volta, eu ia ler essa mensagem. Ah, lá. Dica para viver bem. É viver um dia de cada vez. Acordando e agradecendo a Deus. Ir trabalhar sorridente. Não se aborrecer. Ah. Enfim, acabou, né? É isso, Josi. Obrigadão. É isso. Quem mais? Tem mais gente aí? Então você vai participando com a gente. Esse é o Improviso e a gente tem dicas para que nós tenhamos uma vida longa, vida de como leite, viver, né? Bem. O HT, praticamente. Exatamente. Para nós vivermos um leite zero lactose. A história que aqui tá escrito live. Exatamente. Será que quer dizer live? Sim. Ah, tá. Bom, enfim, é o seguinte, antes, vamos ao nosso primeiro vídeo, a nossa primeira dica? Vamos lá. Pode ir lá. O Gordinho e o Skate 2.0, eita. Ontem ele tava aqui. No programa? Opa. Ele voltou a fazer? Caíto veio aqui ontem fazer o Pelada comigo, falei estádio, Pelada, veio fazer isso o Pelada. Isso que dá um cara fazer tudo quanto é coisa, ele não sabe o que tá apresentando. É isso, qualquer hora ele vai chegar lá na rádio, lá, tá começando mais um... Pelada, mais um Improviso. Chega aqui, começou mais um estádio, Canal 7. Muito bom. O Caio deu essa dica aí, andar de skate. Andar de skate. É uma dica saudável. É uma dica saudável. Não. Mas ele tem outra dica depois. O Caio? Daqui a pouco. Antes, a gente vai ver uma dica do Fabão. Tá no ponto aí? Fabão, a, o cara Fab... da O Fabão Snake? É o cara que é o diretor de imagens aqui da emissora. Snake? É. Mas ele tem uma dica muito boa, principalmente pra você que toma banho. E você que tem... Não é meu caso. É, enfim. Mas vamos lá. Põe na tela. A dica que eu tenho pra dar é... Quando o sabonete fica cheio de cabelinho de saco, assim, você pode passar o dedo e não sai. Deixa embaixo do chuveiro, a própria água do chuveiro que cai assim, tira eles com facilidade. Fica. Você pode vai tomar assim, banho, não é verdade? Bom, não. Põe de novo, do Fabão. Põe de novo pra você prestar atenção. Qual é a grande dica, por favor? Adoro esse rodeio. A dica que eu tenho pra dar é... Quando o sabonete fica cheio de cabelinho de saco, assim... Você pode passar o dedo e não sai, deixa embaixo do chuveiro, a própria água do chuveiro que cai assim, tira eles com facilidade. Ah, eu vou complementar essa dica. Uhum. Ele falou daquilo mesmo? Falou. Uma dica que eu tenho é sempre procurar o esguicho mais forte, porque às vezes tem aquele chuveiro que cai uniforme. Exatamente. Todas as gotas. Às vezes tem um que geralmente chuveiro novo é assim. É. Agora, o da sua casa, que eu sei que não é novo. Que é espalhado? É daquele zoom que é tipo. É espalhado, é tipo uma árvore. É tipo pessoas na internet brigando por política, cada um pro lado. Assim. Exatamente. Mas, aí sempre tem um jato que é mais forte, que é o que fica perto do cano. Então aquele jato mais forte você só vai fazendo assim, ó. Você vai pegando o sabonete e vai. Aliás, sabonete sopra. Sem pelo é sinal que não foi usado, tá bom? É a minha dica. Exatamente, eu boa. Eu nunca vi sabonetinho de motel com pelo. Também não, porque ele tá no plastiquinho, né? Não pode reaproveitar? Não. É isso. Olha, então tá aí. A gente tá comemorando o ano e os nossos colaboradores, os nossos parceiros, a galera que trabalha com a gente, tá dando dicas pra você viver bem, pra você viver melhor, pra você ter mais qualidade de vida. E essa do Fabão foi ótima. Foi ótima. Aliás, lavar o sabonete, um abraço pra você. Eu espero que você dê banho na sua cobra. E eu estou falando da cobra dele mesmo. Exatamente. Marcelo Dias, dicas pra viver bem. Viver e não ter a vergonha de ser feliz com o Zaguinho. Viver! E não ter a vergonha de ser feliz. Mas oi! A Josi, não pode esquecer de um churrasco, uma cervejinha gelada. Isso sim é viver bem. Parabéns. Depende do churrasco. Muitas vezes as pessoas vão comprar carne gorda, cheio de gordura. Ivan Lucas! E fala que é saudável. Parabéns, vocês são sensacionais. Beijo, Ivanzinho. Tamo junto, irmão. A gente tem que tomar cuidado com esse perfil. Temos uma dica agora alimentar. Lindos! Vivi, um beijo pra você. Tem uma dica do nosso amigo Leandro Piel, que é sensacional. Ele que é... Ele é um chefe de cozinha semi-profissional, o Pielzinho. Daqui? É. E ele deu uma dica. Tá, e ele deu uma dica pra você fazer um omelete igual de hotel, quando você vai em hotel. Vamos ver. Vai. Quer fazer aquele omelete de hotel que a gente come molhadinho assim? Ó, uma dica. Coloca creme de leite. Você coloca creme de leite, ovo, dá uma mexida lá, um sal. Se tiver um manjericão, ó, beleza. Os que estão assistindo a gente neste momento nunca viram manjericão na vida. Eu nem sei manjericão como é que... Manjericão é uma folhinha verde, pô. Então, tem mais algum VT pra rodar pra mim limpar o nariz? Porque eu tô quase espirrando aqui. É? Não, mas o que você achou dessa dica? Pode espirrar. Não vou, não. O que eu achei dessa dica? Nada. Põe ela de novo.
Quer fazer aquele omelete de hotel que a gente come molhadinho assim? Ó, uma dica. Coloca creme de leite. Você coloca creme de leite, ovo, dá uma mexida lá, um sal. Se tiver um manjericão, ó, beleza. Eu pedi pra... O legal é que eu pedi creme pra ver de novo. E creme de leite. Mesmo eu vendo o reprise dela, você sabe o que ele falou. Eu só vi a parte, não sei o que lá, é manjericão, que é a única parte que eu entendi. Ele falou pra você colocar creme de leite no omelete, minha que vontade. O omelete fica igual aqueles omeletes de hotel. Quando você vai tomar café da manhã em hotel. Eu nunca comi hotel. Que fica cremosinho. A única coisa que eu comi hotel... Aliás, falei hotel, mano. As poucas vezes que eu fui no hotel... Hotel! Hotel com a O. Com H ou... Hotel com O. Gosto de ir de escola. Então, o que eu tenho pra falar? Gente, esse povo exagera. Quem é pobre como eu sabe que o café da manhã, quando tem, é pra levar o café e um pão. E o pão partido do meio pequeno tem que dar pra todo mundo. É verdade. Aí você chega no lugar, tem frutas, legumes, coisa frita, tem calabresa, assado, ovo, linguiça, frio, queijo. Aí eu sou bobo, nem nada. Eu pegava o pão e colocava tudo dentro. Bom esse café, né? Quer um pedaço? Um negócio bufando. Meu Deus. A pessoa não sabe se comportar no hotel. Não, e pra beber? Tem suco, leite, café. É uma delícia. Chocolate. Café de hotel é ótimo. Gente, eu queria... Se eu tivesse condições... Quantos que vai pra pagar por mês no hotel pra morar? Ah, sei lá, mano. Você tem que pegar o valor da diária e dividir e multiplicar por 30. Uma média. Deixa quieto. Ó. Ó, a gente tá comemorando um ano de improviso aqui, ó. O nosso improviso aqui, ó. Ó o improviso aqui, ó. O nosso improviso. Nessa região, mínima é de 24 graus. Isso. Nessa região, eu sempre quis fazer isso. A gente está comemorando um ano. Vamos fazer a temperatura do improviso? Vamos fazer a temperatura do improviso. Como é que faz? Faz? Você não está fazendo aí? Ah, tá vendo? Você mora nessa parte aqui que faz sol? Não vai chover. Tá vendo essa parte com nuvem? Aqui vai. Essa parte está nem nuvem e nem sol. Aí chega. Meio. Sabe que vai acontecer? Bom, é isso. Vai chover e não vai evaporar de chegar. O Léo Gonçalves, o guru ficando fitness a cada ano que passa, hein? Me passa essa dieta, guru. Parabéns pro ano de programa, brothers. Valeu, Léo. Léo Gonçalves, eu agradeço. Obrigado, irmão. Eu agradeço primeiramente a sua positividade, mas só quem me conhece sabe o quanto eu engordei nos últimos meses. O Alex também. Ai, desculpa. Ó, o Alex também é conhecido como Zé Sanfona. Ele vai e volta. Quem me chamou de Zé Sanfona? Você? Eu. Zé Sanfona. A Fabi, oi Alex, manda beijo aqui pra véia da Bombinha e pro meu amigo viado Adriano. Que isso? Como assim? Pro meu amigo viado. Pra véia da Bombinha, oi e pro Adriano. Oi Adriano. Nhainho. Tá boa. Ó, a gente tá comemorando um ano de programa. A gente vai comemorar na boate. Né? A gente vai na boate, na viado. Na boate. Adriano, ó. Eu e a Adriana Camburão. Ai, Adriano, vamos na boate, viado. Muito obrigado, valeu pelo carinho. Inclusive... Josi Frade, qual a dica que vocês têm para nós? A próxima dica do Califa, vamos lá. Ver. Uma dica, para de encher meu saco que eu tô ocupado. Boa. Não era nem bom ter escutado isso, né? Né. Obrigado, Califa, pela dica. Eu sonhei ele falar meu nome gravado. Vou falar para ele gravar. Para ele colocar o... Alex Guru. Eu vou falar para ele fazer. Duvido. Se ele fizer isso... Põe de novo, Califa. Vamos lá. Põe de novo, Júlio. Vamos atrasar. Uma dica. Uma dica pra... Uma dica. Para de encher meu saco que eu tô ocupado. Quem tava lá atrás? Era o Wilson, Deus. Era o Papinha. Põe de novo, põe de novo. Não, põe de novo. Põe de novo. É o Wilson. Põe o Wilson lá. Vai lá, presta atenção. Uma dica. Para de encher meu saco que eu tô ocupado. Não parece? É o curioso do Wilson que tava lá no Wilson, ele faz dica. O quê? Não, não posso falar. Eu não sei. Fazer que nem a Maísa. O rosa. Pode falar. Uma criança falando. Que coisa que é o rosa? É a menininha. Sem noção, ao vivo. Eu fico imaginando os diretores atrás. Maísa, para. A Maísa é uma filha. Aliás, cara, a Maísa... É a segunda adolescente mais seguida no planeta no Twitter. Aliás, eu diria mais. A segunda, ela só perde pra aquela menina da Holanda, da Suécia, a loirinha lá. Não conheço. Que ela gosta do Brasil lá. Ah! Sabe? Chloe. Ela só perde, acho que pra Chloe, que é uma a Chloe holandesa. A Chloe é daquela cara? A Maísa, ela é no Twitter a adolescente mais seguida no mundo. Ela só no não Brasil, é... ela é a mais seguida. Ela só não é a mais seguida do mundo porque os conteúdos dela é em português. Se fosse em inglês, o mundo inteiro já teria se rendido. Mas é verdade. Entendeu? É verdade, é verdade. Mas ela passou a Larissa Manoela. Quem é a Larissa Manoela? É a Larissa Manoela. Eu não tô nem aqui, ela na fila do pão.
Descascou laranja pra quê? É isso. Nunca vi ela cascando um tamarindo. Vem falar, desculpa, Laís. Temos uma outra dica boa pra viver bem. Como a gente tá comemorando um ano de programa, por que não a gente dá dicas de como viver bem? Sim. A Paty Machado, que é uma das nossas produtoras, editoras. Você tá zerando todo mundo aqui? Peguei todo mundo. Só porque liberou agora a produção, começou a liberar a câmera, você tá usando, né? Use filtro solar, hidratante também. Como é que usa filtro solar? Nunca usei essa. Passa coisa. Na cara, no corpo, pra você ter um bloqueio. Não, eu não preciso. Precisa sim. Eu tenho epiderme melanina. Não, todo mundo, não interessa negócio de cor. Você tem que passar, senão você não um queimador. Eu ando estourando. O que é isso? Eu não posso ver uma espinha. Não, essa é mancha preta? Ah, essa é de banho? Nascença. Não, é de nascença. É de nascença. Eu nunca tinha visto isso aqui. Ninguém nunca vê. Esse ano todo mundo resolveu ver minha mancha de nascença. É de nascença, deixa eu ver. É, sempre tive. Essa aqui? Não, essa aqui toda. Nossa. Você vê, né? Eu estourei uma bolha aqui, olha como tá horrível. Não, isso aqui é olho de peixe. É olho de peixe? É. Como é que tira? Eita. Ó, se você mexer o dedinho aqui, faz assim, ó, pra você ver, ó. Ah. Ela, assim, ó. Assim, ó. Assim, ó. Ela parece peixinho. Ah, entendi. Sensacional. Muito sucesso a vocês, o Edio Matos. Alô, Edio! Obrigado, irmão. Nome valeu. Bonito, Edio. Boa, Edio. Manda um beijo pra minha filha Giovana, pra Fernanda e pra Júlia. O Lambre é nós. Ô, Giovana, segura o forninho aí. Pra Eita, Fernanda. Giovana, Eita, Giovana. E Júlia, um beijo também. Matheus Andrade, manda um salve pro Suene e pro Clark. Começou. Começou. Matheus Andrade. Um abraço pro Batman e pro Clark Kent lá, o Superman. Ai, como é o nome da cidade deles? Ah, põe Botas... o da Paula Tejano, põe, da Paula. Pode colocar da Paula. Manda da Paula Tejano, que é super engraçado. Aí ele vai gravar esse momento e vai postar na internet. Cadê da Paula? Cadê da Paula? Ah, que pena, vamos Paulinha. Da Paula. Cadê da Paula? Bom, pessoal, vamos dar sequência. Vamos, enquanto a Paula não vem, a gente vai falando aí. Como a gente tá falando aqui hoje de segredos de vida, não? Como tá falando, dicas para você ter uma vida boa. Vida saudável? Ah. Eu tenho uma dica saudável para você. Qual? Não usar drogas. Boa. A menos as que os papais te dão. Não. Vou tomar uma água. Não, às vezes o papai não dá... Não tem água mais. Às vezes o papai dá uma cervejinha pra criança. Mas não pode. Não, mas a criança adora. Você nunca viu cerveja? Para. Não pode dar, eu sei que não pode. Para, põe. Mas a criança faz chantagem. Para. O Matheus Oliveira, manda um salve pra Paula Tejano. Peraí, não, vou mandar. Matheus Oliveira Nascimento, um salve pra Paulinha. Paulinha, um beijo pra você. Aliás, Matheus, não sei se você gosta de muamba... Pode. Você gosta de moanda? Às vezes você tá precisando de um DVD, de um HD, de um computador, uma câmera. Só você pedir pra Paula, ó. DVD Paula atrás. Não é? Ela, Paula atrás. Ela vai pro Paraguai. Tem drive Paula atrás. Se você estiver precisando de um aparelho de Sky Gato, Paula atrás. Você que tá precisando muito, né? Como é que é o nome dele? Matheus. Matheus, um abraço. Um abraço pra família Tejano. Um abraço. Ai, aliás, a família Tejano é muito popular e tradicional lá de Pau Grande, né? Exatamente. Olha lá. Olha lá, o povo tá louco, mano. Enfim, o Alex foi trollado na internet essa semana. Não dá pra ver o vídeo agora. Vamos explicar. Ele foi trollado essa semana numa live de um rapaz aí, que ele tem um canal no YouTube. É. E aí um monte de gente começou a seguir esse idiota. Eu não e aí toda vez que ele faz live, entra uns tontos lá junto. Não fala isso. Seguidores, obrigado, pessoal do... Até tomar no bico de raiva. Ai, meu Deus do céu, é isso. Bom, a Nina Martins, oiê, beijos, oi, Nina. Beijos, Nina, vai ter flashback, hein? Mário, vai ter um flashback lá no Cabo Soldados, a Nina tá fazendo. Boa, Nina, um beijo pra você. Nina, eu passo as informações, ela mandou arte pra mim. Agora, pra você que joga videogame... Será que já conseguimos o bolo? Temos alguém no nosso link lá na redação? Deixa eu ver. Conseguiu... O link caiu? Ah, tá. Tá. Vamos lá, tem uma dica pra você que joga videogame. Põe o Fabinho aí. Vamos pro Fabinho. O time Superstars, International Superstar Soccer, BB, XX, aí são pra frente e pra trás e X na tela de start. Ah, tá. Peguei o habeas corpus. Boa, Fabinho! Pra quem joga videogame, foi boa essa. Repete aí do Fabinho, vai. Saiu o habeas corpus dele? Repete, Fabinho. Time Superstar, International Superstar Soccer, BB, XX, aí são pra frente e pra trás e X na tela de start. Ah, tá. É do Konami. Pra quem joga Super Nintendo, velho. Pra quem joga Super Nintendo, essa dica foi massa. Superstar Soccer, mano. Mas esse é o habeas corpus dele? Ele não tava lá em Curitiba? Não, ele ainda tá. É que esse aí foi feito lá. Tá, entendi. Na hora do enfim. É, entendi. Bom, segue o jogo. Boa, Fabinho. Um abraço. Cara, você não sabe quem deu dica pra gente ter uma vida melhor. Eu não acreditei nisso. Quem? Ele é pão duro. Da emissora? Ele é da emissora, ele é pão duraço. Começa com... Que letra o nome dele? M. Mentira.
Pão duro. Oh, senhor. Ele deu dica pra você conseguir abaixar o seu cartão de crédito. Gente, se é que eu tô pensando que deu dica, vai lá e segue a dica, porque errado ele dá dica. Dá play. Olha aí, ó. Fala aí, galera, ó. Todo mundo fala aqui na redação que eu sou assim, ó, mão fechada, que eu sou muquirana. Então vai uma dica pra você pra economizar. Uma vez por ano, pelo menos, liga lá na central ou no seu cartão de crédito ou da empresa de telefonia ou da internet, fala que você quer cancelar, que você não gosta do serviço, que uma outra empresa te ofereceu algo melhor. Eles vão fazer de tudo para economizar. Nunca aceita a primeira dica não, viu? Na segunda oportunidade ou na terceira, aí sim vale a pena. É uma forma de você, ó, gastar um pouco menos de dinheiro. Valeu, abraço. Que ridículo, né? Aquele símbolo do SBT atrás dele. Cara, tá que onde? Papelão, velho. Na sala dele. A sala dele tem o SBT. Símbolo do SBT? Mano, que papelão, né? Podia ser um quadro, né? Não, que papelão, Casa Grande, dando Casa dica Grande pra você brigar lá com o cartão de crédito pra baixar seu cartão, mano. Eu não. Ó, isso é coisa de pobre. É, classe pobre, C total. Pode parar com isso aí, bicho. Acende socialmente? Oh. Acende, não acende. Ah, tá. Acende de acender. De não, iluminar. De ascensão. De iluminar. Não de acender, acende, não acende. Ah, de crescer. Ascende. Que aparece. Tá certa a palavra? Ah, bicho, você que inventou essa palavra. Não, a pessoa que acende socialmente, como é que fala? Cara, eu vou sentar. Não é acende a palavra? Não. Que sucende? É, que acende. Então, que acende na pessoa sociedade. Pobre que deu uma melhorada na vida. Boa. E de repente começa a ganhar o cartão. Aí vai lá, fica devendo. Ela faz essa dica aí do casamento. Quebra o pau, porque pobre gosta de quebrar o pau. Exatamente. Pobre gosta de região de Araçatuba. Cancela, a pessoa, não, vou te dar o dobro. Na região de Araçatuba, eu vou explicar como é que funcionava. Quanto está esse hot dog? R$7,50. Aí eu vou querer dois. Nossa, esse hot dog tá ruim. Você vai ver, eu quero meu dinheiro de volta, senão eu vou chamar a TVI. Era assim. Não era? O povo não podia fazer você nada. Chamar quem? TV. Não podia fazer nada que chamava a TV, você lembra? Era assim. Vou chamar a TV! Amigo do produtor! Ah lá, o carro bateu, menina, vou lá ver. Ah, não, depois vai passar na TV, vou lá ver. O povo é assim, entendeu? Exatamente. Aqui eu gosto daquele povo antigo. Bom, temos dicas de você viver bem. Essa dica é uma dica muito legal do Caio. O Caio é aquele do skate. O gordinho e a dica. Rota. Tudo bem, pessoal? Uma diquinha pra vocês não passarem vergonha na internet é... Não fica expondo sua vida inteira na internet. Não fica postando onde você vai, com quem você vai, que hora você vai, onde você tá, o que você vai beber, o que você vai comer. Mantenha um pouco da tua vida privada, isso aí é bom. E evita passar vergonha também. Por que ele não segue as dicas? Então. Que ele bebe os dá. Põe o vídeo dele do skate, só pra ele lembrar. Ele acabou de dar uma dica pra vocês preservar. Olha o que ele faz. Olha lá. Ô, louco, bicho! Ainda tá aqui. Olha lá. Por quê? É isso. Eu não entendo. O vídeo pra você passar vergonha. É uma vergonha. Douglas Slicer, tem muita gente perguntando do Rafa Moreira aí nos comentários. Coloca algum pessoal, que esse pessoal eles vão dar muita audiência. Exatamente. Vão dar audiência. Vamos colocar o pessoal que tá perguntando do Rafa pessoal, Moreira. Pessoal da live aí que tá acompanhando. Manda um salve pro Rafael Moreira. Matheus Andrade. Salve, Rafa Moreira. Você já... Rafa Moreira, matou eu. Cara, descobri. Eu não sei o que é Rafa Moreira. Que é isso. Eu não sei o que é, não sei o que é formiga. Matei formiga. Matei formiga, né? Renan Silva, este programa é do Rafa Moreira. Não, não é, Breno. Esse programa não é do Rafa Moreira. Ai, que vergonha. Enfim, desculpa, o Rafa Moreira é um cara que tem um cabelo azul, não é? Cadê o salve do Rafa Moreira? Salve pro Rafa Moreira. Vamos Rafa colocar... Moreira, um salve. Cadê a música do Rafa? Rafa Moreira. Rafa... Não sei, tem? É. Não eu tem? Não sei, não sei. Boa tarde, Alex, beleza? Bom trabalho pra vocês. O Andrei vive, Roberto o Lima. O Mário viu a foto dos lanches. Não vi, Andrei. Não, mentira. Ele não mostrou. Mário Bros. Você não mostrou. Você não pode desmentir as pessoas assim, não. Você não mostrou, ué. Põe o outro, vamos ver. Você sabe que isso aqui tá com gás, né? Eu sei. É. Afinal, Alex, e as fotos dos lanches do iPhone Burger que eu te mandei? Mostrou aí? Não. O Mário está mentindo, Andrei. Vou até aproximar de você. Ele está mentindo. Eu mostrei as fotos. Inclusive, fui aí. Vai mais trouxe perto, o lanche pra mais ele perto. Experimentar. Pode ir mais perto. Não. Pode ir mais perto do que lá. Tem câmera ali. Ó. Vamos ver. Olha, tem gente segregrafia. Operador de câmera. Ó. Não mostra tudo, não. Não, pelo amor de Deus. Vamos ter foco nesse programa. Sabe por que as pessoas... Olha lá, vai perto, vai perto. Ele tá dando zoom que eu tô vendo aqui o zóio da câmera fazendo assim. Eu sei que tá aí do outro lado. Maconheiro. Você vai morrer. Maconheiro. E não vai ser pela maconha, não. Você vai morrer, sabe por quê? Porque você vai ter dinheiro pra pagar sua maconha, você bebeu as fiadas. E aí os traficantes vão falar, cadê meu dinheiro? Aí você vai falar assim, semana que vem eu pago. Aí semana que vem já foi semana passada. E aí você vai fazer o quê? Levar uns três furinhos. Pá, pá. E o terceiro vai falhar. Pá. Aí na quarta ele acerta. Pá. Hã? Maconheiro. Gente, não dá conta aqui. Uma coisa que a gente manda um abraço. Abre essa câmera, pelo amor de Deus. Maconheiros, vocês não vão morrer. Não mesmo. Que mata toma seu chazinho de 4,20. Por favor, tem que aparecer o nosso merchan.
É Diego isso. Diego Coqueiro, diz cada vida melhor. Cada um cuidar da sua própria vida. Forte abraço. Diego Coqueiro. Boa. Matou a excelente. Pau. Matou a pau. Nossa, mas Deus. Maconheiro não vai morrer. Não morre, não. Não, maconheiro morre um, nasce 10. Você já viu o velório de maconheiro? Não. Também não. É isso. Os caras, o que vocês estão rindo aí, bicho? Gente, não tá falando aqui, mas é brincadeira. É verdade, mas o que, que é isso? Bom, vamos cinco lá. Minutos? Ah, cinco minutos, então. É cinco minutos, então vamos lá. Tem uma dica agora. Conseguimos o bolo, produção? Conseguimos o bolo, produção? Vamos ver a dica primeiro. Põe a dica aí da Renata. Oi, mulheres solteiras. A dica de hoje é use batom. Se você for ao supermercado, à esquina da sua casa, levar o lixo no seu condomínio, passe batom, tá? Use batom. Como se fosse um filtro solar. É, que o batom faça parte da sua vida, do seu corpo, tá bom? Beijos. Você nunca sabe se você vai encontrar o amor da sua vida, né? Eu tava seguindo a dica, desculpa. Esse é nude, ó. Deixa eu ver. É. Isso aí é manteiga de cacau. Bonito, né? No máximo. Ah. É isso. Mulheres solteiras, use batom. Vocês não sabem a hora que vai rolar aquele beijo na boca. Escova os dentes também, né? Eu não gosto de escovar os dentes. Ah, eu discuto ao vivo, enfim. Né? Vamos lá, gente. Eu gosto de escovar Tem uma outra toda dica semana. Super fofinha, porque a última foi pra gente ir embora. Ah. Tem a da Vivi, que não é a última. Mostra a da Vivi, é fofa. Sorria. É a melhor dica que tem. Sorria. Deus é maravilhoso. Ai, valeu pela dica. Tem mais? Vamos usar tudo. Não, mano, ó, agora é sério. Tem mais gente aí? A gente colocou, ó, o Caio, o Fabão, o Piel, o Califa, a Pati, o Fabinho. Casagrande, o Caio, a Renata, a Vivi. Mas eu deixei por último o estagiário. Tem Porque estagiário aqui? Porque o estagiário, sempre ele faz alguma coisa que não é pra colocar, não é? O estagiário, se você vê a dica de viver bem do estagiário, cara, de duas coisas, uma. Ou esse programa não vai mais voltar a partir da semana que vem. É, porque é bem provável. Ou a gente vai entrar pros anais da internet. Literalmente, porque o João, vírgula, o estagiário, senhor. Cara, eu não podia deixar ele de fora. Põe ele aí. E aí, galera, beleza? Eu tenho uma dica que é assim, mas para os homens, não posso falar para mulheres, mas se vai tomar uma decisão importante na vida, qualquer que seja, profissional ou pessoal, bate uma antes. Esparece todos os seus pensamentos. A dica é para meninos e meninas também, não é? Não sei a de vocês. Você lembra da Betinha? Ela... Então, alguma então. Coisa aconteceu com esse estagiário hoje. Ele não falou o que que é, né? Às vezes, sei lá, um bolo. É, bate uma vitamina. Uma vitamina. Né? Bate uma saudade. Bate uma brisa. É, bate o carro. A gente nunca sabe o que ele quer bater. Não é à toa que ele tá cheio de espinha, né? Bom, pessoal. Enfim. Bate é. Mas, isso. Gente, tem que entender. Que barbaridade. É isso. Como, nós somos adultos, né? Já estamos com mais de 30 anos. Então, ah, faz bastante, mais de 30. Quanto deve ter a idade dele? Ah, deve ter o quê? 18? Então, nunca, tá novo ainda, o Joãozinho tá novo. Nunca experimentou o toba na vida, então tá novão ainda. É, exatamente. Ó, vamos ter foco no Bom, programa. Bom, exatamente. Pera um pouquinho. Oi? Conseguiu? Bolo? Você pegou do estúdio da Mira? Tá vindo de Rio, viu de Rio Preto? O quê? Tá aí? A Mira o bolo viu? Tá aí? Vai ter vela e tudo? Pode... Vai ter vela e tudo? Esse que era horário político. Vai acender? Será que... Com esse negócio aí? Mentira. Não, melhor. Traz não. Aqui, produção, você sabe. Vai ter bolo! Ê, bate palma aí, Brasil! Ê! Mas é pra você. Sem querer. Você já pôs a mão no não bolo, ainda. Pô. Parece aquelas crianças. Ah, é um animal. É a mão, ela... Meu Deus. Nossa, muito por meio de você. Eu nunca... Ah, você é ótimo pra acender bolo. Mano. Se eu soubesse, eu tinha trazido. Peraí. Vamos cara. Ter, enquanto você tá aí vendo, ó, é aniversário desse programa, então... Tem, daí, joga aí. Ui, pera aí. Pega na televisão. Pera. Vou acelerar. Ui! Como é que canta? Parabéns. Não, não aceitei direto, não. Ei. Parabéns. Oi. Parabéns. Oi. Esse é o aniversário do Tio Play da... Meu Deus, você quer tirar? Ei. Parabéns. Ei. Parabéns. Ei. Vamos assoprar a velinha. Vamos Oi. Lá. Tá acabando. Quantos anos? Um. Por que pôs duas velas? Pra cada um. A sobra logo acabou, ó. Não, soprei pensamento. Essa vela aqui é teleguiada. Mas oi. Acabou esse programa, ganhamos bolo. E não é qualquer bolo. Gente, você não quer não, né, Mário? Não. Ai, que delícia. Você quer, Carol? Ai, que pena. Deixa eu ver se é bom. Vamos ver. Deixa eu ver também. Posso experimentar? Você lavou a mão? Uhum.
Eu vi que você tava vendo no verão passado. Gente, muito obrigado. Tchau, esse gente. Foi o Improviso comemorando um ano. Não precisa, ó. Ai, que nojento. Mário!